bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí, tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, edição de quarta-feira, 30 de setembro de 2020. Vamos às manchetes. Revelações. Mariana Godoy conta que marido perdeu a virgindade aos 37 anos com ela. Governo Federal publica portaria que autoriza a venda do edifício à noite. É lá na Praça Mauá, aqui no Rio de Janeiro, no centro do Rio. Mulher ataca casal gay dentro de pet shop. Não é de Deus. Como, aliás, a mulher que falou isso, né? Rock in Rio. Organização anuncia edição do Brasil para setembro de 2021. Ex-funcionários do SAMU organizam protesto na frente da Alerje. Brasil tem em média menos de um computador para 4 alunos de 15 anos. Disney corta 28 mil empregos nos Estados Unidos devido à pandemia. Maravilha faz post misterioso e fãs apontam indireta para Xuxa, Angélica e Eliana. Ah, não, essa notícia, na verdade, é pra estar na coluna Gaza, tá, gente? A notícia da Mara, tá? Então. Vamos lá. Alerje define os 5 deputados para o tribunal que julgará pedido de impeachment de Wilson Witzel, governador do estado, governador afastado, Wilson Witzel. Na coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, não posso deixar de denunciar por termos a mesma opinião, diz o procurador sobre Carol Solberg. Milan aceita oferta por Lucas Paquetá e ex-jogador do Flamengo vai jogar no Lyon, que é o Olympique Lyonnais, né? Que é o nome dele do time francês. Ídolo do Vasco e ex-jogador da seleção brasileira sofre parada cardíaca e morre. Mauro César afirma que Luxemburgo só foi para o Palmeiras por culpa de atacante do Vasco. Felipe Cardoso pede pés no chão ao Fluminense após goleada no Brasileirão. Apresentador do Sport TV critica a denúncia de STJD contra atleta que se manifestou contra Bolsonaro. Botafogo apresenta novo uniforme para a temporada. O Botafogo do Rio, tá, gente? Michael Schumacher é transferido para a mansão de quase 200 milhões de reais na Espanha. Na coluna Gaza, Perla ganha declaração adesivada em helicóptero, jantar e serenata do namorado. Raquel Sherazade assina contrato com o portal após ser desligada do SBT. Deputado bolsonarista pede que a Polícia Federal investigue Felipe Neto e outros políticos. Fafi Siqueira curte praia em clima de romance com a namorada. Maravilha faz post misterioso e fãs apontam indireta para Xuxa, Angélica e Eliana. Vitor Sarro volta a passar mal. Precisei de morfina para acabar com a dor. Gabi Martins viaja para Maceió com Gui Napolitano. Essa dupla, né? Foi do Big Brother. Foi do último Big Brother, né? Big Brother 20. Luciano Camargo assina com gravadora para lançar álbum gospel. Bianca Andrade compartilha a primeira foto com um novo namorado, que é o Fred do Desimpedidos. Bianca Andrade, para quem não sabe, é a Boca Rosa. Tino Júnior, o apresentador do Balanço Geral do Rio de Janeiro, nas tardes do Rio de Janeiro, Tino Júnior ganha a medalha Amizade da Polícia Civil do Rio.
Vocalista do Roupa Nova, o Paulinho, né, do Roupa Nova, volta a ser internado. Na coluna NotiZap, os restos mortais de uma fada foram encontrados na Inglaterra. Ainda na coluna NotiZap, vídeo mostra o primeiro dinossauro clonado pelos chineses. E uma outra notícia aqui no NotiZap, né? É verdade que nenhum político morreu de Covid-19, nem aqui e nem na China? No destaque bizarro, mulher desaparecida por 2 anos é achada viva boiando no mar. E a última, jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, uma piadinha para alegrar o seu dia. E o jornal André Mourinho começa agora. Só quem faz parte da família tá junto pro que der e vier. A Pernambucanas está sempre por perto para te ajudar todos os dias. Desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Tudo para que as famílias brasileiras tenham fôlego para passar por este momento e saibam que, se apertar, podem contar com a gente. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara! Dê o seu like! Assim você vai fazer o canal André Amorim crescer ainda mais. E fazer o André Amorim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah! Já conhece o canal André Amorim? Não? Anota aí, ó. Canal André Amorim. O canal cheio de vídeos até o fim. Certo? Canal André Amorim. Simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Blim, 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 blim. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Amorim. E dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Mãe, tá bom? E agora, as notícias, por favor. Aliás, corrigindo uma informação, a notícia da Maiana Godoy também vai estar na coluna Gazep, tá, gente? Muito bem, vamos com as notícias de rotina. Governo federal publica portaria que autoriza a venda do edifício à noite. O prédio era o mais alto da América Latina quando foi inaugurado em 1929. O governo federal vai vender o edifício à noite, situado na Praça Mauá, no centro do Rio de Janeiro. Com 22 andares e 102 metros de altura, o prédio era o mais alto da América Latina quando foi inaugurado em 1929. A partir de 1937, abrigou a Rádio Nacional, então principal emissora de rádio brasileira. O prédio pertence ao governo federal desde a década de 1940 e está vazio desde 2012, quando o Instituto Nacional da Propriedade Industrial, INPI, foi transferido. O governo federal pretende vendê-lo em concorrência pública por 90 milhões de reais. A autorização para o procedimento de venda foi publicada nesta terça-feira no Diário Oficial da União por meio da portaria 21.347 do Ministério da Economia. A venda será conduzida pela Superintendência do Patrimônio da União do Rio de Janeiro. Peritos já fizeram uma vistoria no imóvel, que é um dos cerca de 3 mil prédios que a União planeja vender. O prédio foi projetado pelos arquitetos Elisiário Antônio da Cunha Baiana, nasceu em 1891 e morreu em 1980, Carioca, responsável também pelo Viaduto do Chá, em São Paulo, e Joseph Girra, nasceu em 1872 e faleceu em 1933. Francês, que também desenhou os hotéis Copacabana Palace e Glória, no Rio, construído entre 1927 e 1929. Era tão considerado o mais alto edifício feito em concreto armado no mundo.
Na época, o prédio mais alto do mundo ficava em Nova York e tinha estrutura em aço. Foi também o prédio mais alto da América Latina até 1934, quando ficou pronto o edifício Martinelli, em São Paulo, com 105 metros de altura. Nos primeiros anos, o edifício abrigou o jornal À Noite, que havia sido fundado em 1911 por Irineu Marinho, pai de Roberto Marinho, fundador da TV Globo, e outros jornalistas. A publicação chegava às bancas às 7 horas da noite e chegou a vender 200 mil exemplares. O nome do prédio é uma referência ao jornal. Na década de 1940, o edifício passou a pertencer ao governo federal devido a divisas da antiga dona, a Companhia Estrada de Ferro São Paulo-Rio Grande. Durante os anos em que abrigou a Rádio Nacional, o prédio recebeu os artistas mais famosos do Brasil. Mulher ataca casal gay dentro de pet shop. Não é de Deus. Com uma camiseta escrito fé, ela bateu uma mão na outra, insinuando uma cena de sexo. Uma mulher foi flagrada atacando um casal gay dentro de um pet shop, localizado em Birigui, no interior de São Paulo. Com uma camiseta escrito fé, ela bateu uma mão na outra, insinuando uma cena de sexo. E disse: um homem enfiando assim, o P no C do outro? Que é isso, filho? As imagens viralizaram na internet. A mulher também disse que não é de Deus um relacionamento homoafetivo. O dono da loja chegou a pedir que a briga não acontecesse dentro da loja. Então, a mulher disse ao casal: então vai lá fora que eu falo para vocês lá fora. Vai vendo. Um dos homens se defendeu dos ataques. A senhora sabe o que é crime? A gente não quer ouvir a opinião da senhora. A senhora guarda ela para você. Ninguém aqui está pedindo a opinião da senhora. Ninguém aqui está ouvindo, tá pedindo opinião à senhora. Eu não estou sendo desrespeitoso com a senhora. Estou guardando para guardar para você, disse. A mulher continuou com as frases homofóbicas em voz alta. Estou falando para você que o negócio é homem com mulher, não é homem com homem, nem mulher com mulher. Você está ouvindo? Isso não é de Deus. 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 Uma das vítimas ameaça chamar a polícia e ela retruca: pode chamar! O dono do pet shop puxa a mulher para retirá-la do estabelecimento. Tem que respeitar, disse ele, enquanto ela respondeu: pode deixar que eu pego ele lá fora. Vai vendo. É fogo, né, minha gente? Cenas de. Cenas de homofobia declarada, aí é fogo, né, minha gente? Nada contra os homossexuais ou heterossexuais, não. Mas é aquele negócio, viu? Fanatismo religioso é uma droga. Diversão. Rock in Rio. Organização anuncia edição do Brasil para setembro de 2021. Festival acontece nos dias 24, 25, 26 e 30 de setembro e 1º, 2º e 2 e 3 de outubro. A organização do Rock in Rio anunciou na noite da última segunda-feira, dia 28, as datas do festival em 2021. Inspirado no tema Que a Vida Começasse Agora, Que o Mundo Fosse Nosso Outra Vez. É daquela música, né? É trilha do Rock in Rio, né? Que a vida começasse agora, que o mundo fosse nosso outra vez, né? O evento está previsto para acontecer nos dias 25, ou melhor, 24, 25, 26 e 30 de setembro e 1º, 2 e 3 de outubro, na Cidade do Rock, na Barra da Tijuca, na Zona Oeste do Rio. Ainda de acordo com a organização, eles estão confiantes de que as questões sanitárias que envolvem a pandemia do coronavírus já terão sido solucionadas até a chegada do evento. Sobre os protocolos a serem adotados, o festival reforça que seguirá rigorosamente as determinações dos órgãos competentes nacionais e internacionais, oferecendo toda a segurança necessária dentro da cidade do Rock. Não foram divulgados, na verdade, quais serão os protocolos e nem quando se iniciam a venda dos ingressos. Ex-funcionários do SAMU
organiza um protesto na frente da Alerj. Saúde, era quem geria o projeto, mas foi afastada por causa de denúncias de irregularidades na gestão e na prestação de serviço. Ex-funcionários do Serviço de Atendimento Médico de Emergência, SAMU, foram até a frente da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, Alerj, para protestar nesta terça-feira. As principais reclamações são de que desde o desligamento não receberam os salários atrasados e o pagamento da rescisão. Eles também dizem que o Estado não está sendo transparente quanto ao novo processo seletivo e de que a promessa de recontratá-los não foi cumprida. A empresa responsável pelo gerenciamento da SAMU, ou do SAMU, na verdade, é a OZZ Saúde, ou OIS Saúde. Ela quem desligou pelo menos 1,4 mil trabalhadores que ainda não foram recontratados. Porém, o governo do Estado a descredenciou por conta de denúncias de irregularidades na gestão e na prestação de serviço. Com isso, a própria Fundação Estadual de Saúde assumiu a gestão do serviço. A promessa não cumprida pelo Estado foi feita no último dia 3 pelo ex-secretário de Saúde, Alex Busquet. Ele disse que não tinha a intenção de trocar toda a estrutura, pois poderia causar perda na qualidade do serviço. Dos 1,4 mil desligados, apenas 40 foram convocados de novo. Os antigos funcionários puderam participar do chamado público para a contratação de novos funcionários feito pela Fundação Estadual de Saúde. A seleção era feita de acordo com a formação e a experiência, somando os pontos dos candidatos. Porém, a reclamação deles é de que a falta de transparência no processo, onde pessoas com menos pontos estavam tendo vantagens. Além do desligamento em massa, muitos profissionais sequer receberam os dois últimos meses de trabalho e a rescisão. É fogo, né, minha gente? Brasil tem, em média, menos de um computador para 4 alunos de 15 anos. País é penúltimo em ranking de computador por aluno no PISA. No Brasil, há disponível nas escolas, em média, menos de um computador para cada quatro estudantes de 15 anos. Essa situação coloca o país em penúltimo lugar em um ranking de 78 países e regiões, com respostas para esta questão disponíveis no quinto volume de análise dos resultados do Programa Internacional de Avaliação de Estudantes, PISA, 2018, divulgado hoje, dia 29, pela Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, OCDE. Aplicado a cada 3 anos, o PISA avalia o desempenho de estudantes de 15 anos em leitura, matemática e ciências. Além das provas, as escolas respondem a questionários que ajudam a entender melhor a situação de cada país participante. Na última avaliação, de 2018, foram 79 países e regiões. O estudo divulgado nesta terça-feira, Políticas Eficazes e Escolas de Sucesso, é o quinto de 6 volumes previstos com análise dos resultados do PISA. De acordo com o relatório, em média, os países da OCDE possuem cerca de um computador por estudante para fins educacionais. Países como Áustria, Islândia, Luxemburgo, Macau, na China, Nova Zelândia, Reino Unido e Estados Unidos possuem até mesmo mais de um computador, chegando a uma média de 1,25 ou mais aparelho por estudante de 15 anos. Na outra ponta, em países como Albânia, Brasil, Grécia, Kosovo, Montenegro, Marrocos, Turquia e Vietnã, havia apenas um computador ou menos disponível para cada 4 alunos. O estudo mostra que a relação entre o melhor desempenho dos estudantes e a disponibilidade de computadores varia. Nem sempre estudantes com maior acesso vão melhor nas provas. Mas, no Brasil, assim como, por exemplo, na Estônia, Cazaquistão, Malásia, Nova Zelândia e Ucrânia, estudantes de escolas com mais computadores pontuaram mais em leitura. Desigualdades. Apesar de os resultados serem de 2018, antes da pandemia do novo coronavírus, de acordo com a OCDE, já é possível notar desigualdades entre países
regiões e entre escolas mais ou menos favorecidas economicamente dentro de um mesmo país que podem ter impacto nesse período. Em média, entre os países da OCDE, 27% dos estudantes estavam matriculados em escolas cujos diretores relatam que a aprendizagem é prejudicada pela falta de professores e a falta de pessoal. Aqueles que podiam continuavam ensinando e aprendendo online. Aqueles que não tinham computadores ou acesso à internet tiveram mais dificuldades, diz o texto. Segundo o relatório, garantir que todas as escolas tenham recursos adequados e de alta qualidade e o apoio apropriado é fundamental para que os alunos de todas as origens tenham oportunidades iguais de aprender e ter sucesso na escola. Os resultados mostram em casa, assim como na escola, o ambiente de estudos nem sempre favorece a aprendizagem. Em média, entre os países da OCDE, 9% dos estudantes de 15 anos não têm um lugar silencioso para estudar. Essas porcentagens variam entre os países. Na Indonésia, Filipinas e Tailândia, por exemplo, mais de 30% dos alunos não têm um local para estudar. O estudo remoto, que passou a ser amplamente difundido por conta do fechamento das escolas devido à pandemia, requer também, muitas vezes, um computador. O relatório mostra que, enquanto na Áustria, Dinamarca, Islândia, Lituânia, Holanda, Noruega, Polônia, Eslovênia e Suíça, mais 95% dos alunos relataram que têm um computador em casa para usar nos trabalhos escolares. Essa porcentagem é 34% entre os alunos na Indonésia. Já a conexão da internet varia entre estudantes com maiores vantagens e desvantagens econômicas. Essas porcentagens chegam ao México, por exemplo, a 94% dos estudantes com maiores vantagens econômicas com acesso à internet, contra apenas 29% daqueles economicamente em desvantagem. PISA 2018. O PISA 2018 foi aplicado em 79 países e regiões a 600 mil estudantes de 15 anos. No Brasil, cerca de 10,7 mil estudantes de 638 escolas fizeram as provas. O Brasil teve uma leve melhora nas pontuações de leitura, matemática e ciências, mas apenas 2 a cada 100 estudantes atingiram os melhores desempenhos em pelo menos uma das disciplinas avaliadas. O desempenho na avaliação posicionou o Brasil no 57º lugar entre os 77 países e regiões com notas disponíveis em leitura, na 70ª posição em matemática e na 64ª posição em ciências, junto com Peru e Argentina, em um ranking com 78 países. China e Singapura lideram os rankings das 3 disciplinas. O Brasil, nos 3, fica atrás de países latino-americanos como Costa Rica, Chile e México. Supera, no entanto, Colômbia e Peru em leitura e a Argentina em leitura e matemática. Disney corta 28 mil empregos nos Estados Unidos devido à pandemia. Entre abril e junho, o faturamento dessas atividades caiu 85% em relação ao mesmo período do ano passado, para 983 milhões de dólares. A gigante americana do entretenimento, Disney, anunciou 28 mil desligamentos nesta terça-feira, dia 29. Os cortes em parques de diversões, cruzeiros, eventos e produtos derivados se devem ao impacto da pandemia. A decisão decorre dos impactos prolongados da Covid-19 em nossos negócios, incluindo a capacidade reduzida, ligados ao distanciamento social e incertezas sobre a duração da pandemia, explicou o grupo em nota. Há incertezas agravadas pela recusa da Califórnia em suspender as restrições que permitiriam a reabertura da Disneylândia nos arredores de Los Angeles, acrescentou a empresa. Na Flórida, em Orlando, o parque de diversões da empresa foi reaberto em julho com capacidade limitada. Dos 28 mil funcionários desligados, 67% trabalhavam em meio período, disse a Disney, que em 31 de dezembro de 2019 empregava 223 mil pessoas. Quando fechamos os parques de diversões,
Esperávamos um rápido retorno à normalidade, disse Josh D'Amaro, presidente do setor de parques, experiências e produtos, em uma carta aos funcionários. 7 meses depois, constatamos que não foi possível, resumiu. Entre abril e junho, o faturamento dessas atividades caiu 85% em relação ao mesmo período do ano passado para 983 milhões de dólares. Há vários meses, nossa equipe de recursos humanos tem trabalhado incansavelmente para não nos separar da equipe, acrescentou D'Amaro. Cortamos despesas, suspendemos projetos importantes, paralisamos atores e tornamos nossas operações mais eficientes, mas não podemos manter todos os nossos funcionários operando com capacidades tão limitadas, concluiu. Alerje define os 5 deputados para tribunal que julgará pedido de impeachment de Witzel. Parlamentares irão se juntar a 5 desembargadores do TJRJ. A Assembleia Legislativa do Estado do Rio, Alerje, definiu na noite desta terça-feira os 5 deputados que irão compor o tribunal misto para julgar o pedido de impeachment do governador afastado do Rio, Wilson Witzel, do PSC. Os mais votados no processo, que começou por volta das 3 horas da tarde, foram Alexandre Freitas, do Novo, Chico Machado, do PSD, Valdec Carneiro, do PT, Dani Monteiro, do PSOL e Anderson Moraes, do PSL, que empatou com Carlos Macedo, do Republicanos, na votação dos parlamentares. Após 3 horas de indefinição, o nome de Carlos Macedo foi escolhido após o presidente da Casa, André Ceciliano, do PT, anunciar que a idade foi usada como critério de desempate. 9 parlamentares se candidataram para ocupar as 5 vagas. Confira os nomes e os votos recebidos. Vamos lá. Alexandre Freitas, do Novo, com 55. Chico Machado, do PSD, 54. Valdec Carneiro, do PT, 53. Dani Monteiro, do PSOL, com 37. Carlos Macedo, do Republicanos, e Anderson Moraes, do PSL, com 34. Renan Ferreirinha, do PSB, com 33. Felipe Pubel, do PSL, 20. Felipe Pubel, do PSL, com 20. E Alana Passos, também do PSL, com 9. Muito bem. Na votação, que aconteceu de forma híbrida, cada parlamentar votou em 5 nomes diferentes. A Alerje irá informar o TJRJ ainda nesta terça-feira, quer dizer, não sei se ainda firmou, né? Os eleitos para a instalação do tribunal misto. Mais votado, o deputado Alexandre Freitas declarou que esta é uma triste história para o Estado do Rio. Nos vemos obrigados a julgar um governador que se elegeu com discurso de nova política e de probidade, justamente por crime de responsabilidade, oriundo de irregularidades cometidas em meio à pandemia. É uma missão triste, porém necessária. Será uma honra representar a Alerje e o cidadão fluminense no tribunal misto, disse Freitas, que agradeceu aos colegas por elegerem-no. O segundo mais votado, deputado Chico Machado, também foi presidente da Comissão Especial da Alerje, que acompanhou o processo de impeachment de Witzel. O ex-juiz, né? Witzel. Atualmente governador afastado. Fizemos todo o processo, respeitando os trâmites legais e os entendimentos do Supremo Tribunal Federal, STF. Vou colaborar com o tribunal misto com muita responsabilidade e sempre respeitando o direito à ampla defesa do governador afastado, ressaltou. Única parlamentar mulher eleita para compor o tribunal, Dani Monteiro, afirmou que seu compromisso será com a população mais pobre e vulnerável do Estado. Eu sou a única representante mulher e negra da Alerje nesse tribunal. Me sinto muito preparado para cumprir essa tarefa e tenho certeza que vou representar bem o campo da oposição ao governo. Mas, antes disso, vou representar a Alerje, garantindo sempre um processo que respeite o direito ao voto popular que foi conferido ao governador. Após esse processo,
A expectativa é de que a democracia e as instituições saiam fortalecidas e não enfraquecidas em disputas internas entre os poderes. Essa é minha missão nesse tribunal, declarou a parlamentar. Nesta segunda-feira, o Tribunal de Justiça, TJRJ, sorteou os 5 desembargadores que vão compor o grupo. Foram eles: Teso de Andrade Castro Neves, José Carlos Maldonado de Carvalho, Maria da Glória Bandeira de Melo, Fernando Foque de Lemos Arigoni da Silva e Inês da Trindade Chaves de Melo. O processo contra Witzer é baseado em supostos desvios financeiros na área da saúde durante a pandemia de coronavírus, sobretudo a requalificação da Organização Mundial de Saúde, ou melhor, Organização Social de Saúde, OSS, Unir Saúde, e as irregularidades na construção de hospitais de campanha junto ao Instituto IABAS. Investigações do Ministério Público Federal, MPF, e da Polícia Federal, PF, apontam que as duas OSs são controladas pelo empresário Mário Peixoto e que o mesmo também teria feito depósitos de R$500 mil através do pagamento de honorários à primeira-dama Helena Alves Brandão Witzel. Segundo as investigações, os depósitos foram feitos pela empresa Depad Serviços Diagnósticos Limitada, controlada por Peixoto. Witzel nega as acusações. No entanto, a Alerja aprovou por unanimidade. Foram 69 votos favoráveis. O prosseguimento do processo de impeachment na última quarta-feira, dia 23 de setembro. Witzel também está afastado cautelarmente do cargo por decisão do Superior Tribunal de Justiça, STJ, desde o dia 28 de agosto. Próximos passos do processo de impeachment contra Witzel. Os nomes dos 10 integrantes do Tribunal Misto serão publicados no Diário Oficial. O presidente do Tribunal de Justiça marca a sessão de instalação do Tribunal Misto, prevista para a próxima sexta. Um sorteio vai definir o relator do processo entre os 10 integrantes do Tribunal Misto. A partir daí, começa o prazo de 120 dias para a conclusão do julgamento. A defesa de Wilson Witzel será notificada para enviar em até 15 dias manifestação prévia. A ação de julgamento começa, tendo em vista depoimentos e análises de prova. Os 10 integrantes do Tribunal Misto votam, deve ser Tribunal Misto, os 10 integrantes do Tribunal Misto votam para parecer da denúncia. Witzel é cassado e perde direitos políticos se 7 dos 10 integrantes votarem a favor do parecer. Debate Trump versus Biden começa com caos, discussões e interrupção de moderador. O primeiro debate presidencial entre o republicano Donald Trump e o democrata Joe Biden começou com muito bate-boca e troca de acusações entre os dois candidatos. Além disso, o apresentador precisou intervir para acalmar os ânimos. Este é o primeiro encontro entre Trump e Biden, que o UOL retransmitiu em parceria com a CNN Brasil. Trump interrompeu inúmeras vezes a fala de Biden sobre a indicação feita pelo presidente republicano à vaga na Suprema Corte. Biden, em contrapartida, acusou Trump de querer acabar com o Obamacare. Houve bate-boca e o moderador, o apresentador Chris Wallace, teve de intervir. Você pode se calar, cara? Chegou a dizer Biden, que foi ignorado pelo presidente. Continue vociferando, cara, concluiu. O debate se transformou em caos nos primeiros 20 minutos. As interrupções transformaram as primeiras partes em um vale-tudo, no qual havia pouco espaço para explorar as diferenças políticas, definiu a CNN americana em seu site. Biden lidera pesquisas. A eleição americana está marcada para o dia 3 de novembro. As pesquisas de intenção de voto têm apontado liderança de Biden na disputa. De acordo com o levantamento realizado pelo jornal Wall Street Journal e a rede de TV NBC News, na semana passada, cerca de 51% dos eleitores registrados no país votariam em Biden se a eleição fosse hoje, ante 43% que apoiariam Trump. A vantagem de 8 pontos percentuais de Biden em relação a Trump foi semelhante à da pesquisa feita em agosto, de 9 pontos percentuais. Em julho, a diferença entre os dois candidatos era de 11 pontos. Biden vem liderando as pesquisas de intenção de voto por 6 pontos ou mais ao longo de todo o ano. O debate que aconteceu na terça-feira, dia 30.
Flamengo. Bruno Henrique testa negativo para Covid-19 e está liberado para jogar na Libertadores. Atacante está liberado para enfrentar o Del Valle nesta quarta-feira. O atacante Bruno Henrique testou negativo para Covid-19 nesta terça-feira e está liberado para atuar pelo Flamengo nesta quarta-feira contra o Del Valle pela Libertadores às 21h30 da noite pela Libertadores no Maracanã, com transmissão do SBT. Narração do Théo José. Não! Não é assim! Théo José que fala assim, né? Não, mas a narração vai ser do Théo José, sim, tá, gente? Pelo SBT. Provavelmente com participação do Mauro Betting, né? E por aí vai. O Camisa 27 se junta, por enquanto, a Gabriel Noga, Rodrigo Muniz e Vitinho, que já receberam a informação de que testaram negativo. Estão liberados para reforçar o elenco para o duelo no torneio sul-americano. A informação do Camisa 11 foi publicada primeiramente pelo GE.globo, que é o site do Globo Esporte, e confirmada pela reportagem. Por outro lado, o Flamengo não terá João Lucas, que sofreu lesão grau 2 na coxa esquerda e desfalcará a equipe pelo menos 15 dias. Os resultados de Isla, Diego, Felipe Luiz, Mateuzinho e Michael serão divulgados em breve. Se todos estiverem à disposição, o time do Flamengo será reforçado para o confronto com os equatorianos. Não posso deixar de denunciar por termos a mesma opinião, diz procurador sobre Carlos Solberg. Atleta gritou fora Bolsonaro após partida e pode levar multa de até R$100 mil, além de uma suspensão de 6 jogos. Após gritar fora Bolsonaro, depois do bronze no Circuito Nacional de Vôlei de Praia, a atleta Carlos Solberg foi denunciada pelo STJD do voleibol. Em entrevista ao Estadão, Wagner Vieira Dantas, subprocurador do órgão, que foi responsável por denunciar a jogadora, afirmou que a mesma descumpriu uma regra ao se manifestar no campo de jogo. O advogado afirmou que tem pensamento político alinhado ao de Carol, mas que não pôde deixar de denunciá-la. A denúncia se deu pelo fato do descumprimento de uma regra do campeonato. Ela, Carol Solberg, assinou o regulamento da competição, que diz que não poderia fazer qualquer tipo de manifestação na arena de jogo. Há uma cláusula escrita muito clara que fala sobre isso. O caso foi distribuído na procuradoria e eu fui sorteado para pedir a denúncia ou fazer o arquivamento dos autos. Não questiono o que ela falou, mas o momento, o lugar de falar dela, que atesta contra o regulamento. E como o artigo 191 do Código Brasileiro de Justiça Desportiva prevê punição nesses casos, não restou outra alternativa que não fazer uma denúncia. A questão está estritamente vinculada à regra da competição, disse o subprocurador, que complementou. É um fato que eu estou inserido no mesmo espectro político ou no mesmo nível de crítica que uma atleta como a Carol tem. Eu comungo da mesma opinião política dela, mas nós temos que saber separar as coisas. Outro fato é que eu sou subprocurador-geral de justiça e eu tenho uma obrigação para a instituição e para a sociedade. Chegou a mim um caso, eu posso estar errado, mas na minha concepção, no meu juízo de valor pessoal, acho que ali tem um ato indisciplinar. O fato de eu simpatizar pela concepção política e filosófica da Carol não pode tirar a minha obrigação de fazer a denúncia. Se eu estiver fazendo isso, eu vou estar repetindo o bom e velho compadrio tradicional político de benefícios. Então eu achei por bem cumprir minha obrigação. Emendou. No Facebook, Wagner tem uma foto de máscara com dizer fora Bolsonaro, o mesmo dito por Carol após a partida. Também assinou o manifesto dos advogados antifascistas pela democracia, que recolheu mais de 100 assinaturas. Carol foi incluída nos artigos 191, que é deixar de cumprir ou dificultar o cumprimento de regulamento geral especial de competição, e 258, por assumir qualquer conduta contrária à disciplina ou à ética desportiva não tipificada pelas demais regras deste Código, a atitude antidesportiva do Código Brasileiro de Justiça Desportiva, CBJD. A jogadora pode ser multada entre R$100 e R$100 mil, ou receber uma advertência pelo artigo 191 e pegar até 6 partidas de gancho por conta do artigo 258.
Muito bem. Muito bem. Milan aceita oferta por Lucas Paquetá e ex-jogador do Flamengo vai jogar no Olympique Lyonnais, conhecido também como Lyon. O rubro-negro terá direito a 4% dos valores da transferência. O clube irá receber 800 mil euros, ou mais de 5 milhões de reais, pela venda do jogador ao Lyon. O negócio deve gerar em torno de 20 milhões de euros, cerca de 131 milhões de reais. Menos de 2 anos após chegar ao Milan, Lucas Paquetá está de casa nova. O jogador de 23 anos foi vendido pelo clube italiano ao Olympique Lyonnais. O negócio envolvendo a sua transferência deverá gerar em torno de 20 milhões de euros, ou cerca de 131 milhões de reais. Paquetá vai assinar um contrato até junho de 2025. Contratado pelo Milan no fim de 2018, Lucas Paquetá nunca se firmou pelo clube italiano. Nesta temporada, o brasileiro não foi utilizado em nenhum dos 4 jogos oficiais do Milan até agora. Na temporada passada, o jovem disputou 27 jogos oficiais pelo Milan, sendo titular em 13 e reserva em 14. Deu uma assistência e não marcou gols. Lucas Paquetá foi revelado pelo Flamengo e foi vendido ao Milan por cerca de 35 milhões de euros, na época cerca de 150 milhões de reais. No Lyon, no Olympique Lyonnais, vai reencontrar o seu ex-companheiro de Flamengo, Jean Lucas, vendido ao clube francês no ano passado. O Flamengo terá direito a 4% dos valores da transferência e irá receber 800 mil euros, mais de 5 milhões de reais, né, na cotação atual, pela venda do jogador ao Olympique Lyonnais, conhecido também como Lyon. Ídolo do Vasco e ex-jogador da Seleção Brasileira sofre parada cardíaca e morre. Ex-meia chegou a ser levado ao hospital, mas não resistiu. Luto no Vasco. O ex-jogador Écio Capovilla, ídolo da equipe carioca, morreu na noite da última segunda-feira aos 83 anos. Ele sofreu uma parada cardíaca, chegou a ser levado para o Hospital Galileu em Valinhos, no interior de São Paulo, mas não resistiu. O velório está previsto para o meio-dia, enquanto o sepultamento acontecerá, não sei se já deve ter acontecido, né? Ou deve ter acontecido na quarta-feira, não, na terça-feira, enfim. A 1 hora da tarde, no cemitério João Batista, na cidade paulista. Não sei se o velório aconteceu ao meio-dia, na terça-feira, mas enfim, né? O ex-jogador fez parte do meio-campo do Vasco durante os anos de 1956 e 1964. Pelo Cruz Maltino, Écio conquistou o Supercampeonato Carioca de 1958 e também foi campeão do torneio Rio-São Paulo no mesmo ano. O ex-jogador também defendeu a Seleção Brasileira em 1960, quando foi convocado para disputar alguns torneios sul-americanos. Ele também jogou 2 anos no Sporting Cristal de Lima, do Peru, até encerrar a carreira em 1966. Mauro César afirma que Luxemburgo só foi para o Palmeiras por culpa de atacante do Vasco. Treinador vem sendo criticado pelo nível do futebol do clube paulista. Após um empate com uma equipe de muitos jovens do Flamengo, o Palmeiras e o seu treinador, Vanderlei Luxemburgo, receberam muitas críticas. Na opinião de Mauro César Pereira, comentarista da ESPN no Brasil, a contratação do técnico foi um erro de avaliação do clube paulista. O Palmeiras só contratou Luxemburgo por culpa do Ribamar, que fez o gol de empate naquele Vasco e Flamengo, que foi 4-4. Os dirigentes se iludiram com aquele jogo, e agora fica difícil até de desligar o treinador, disse em participação no podcast Posse de Bola. O jogo citado pelo comentarista aconteceu no ano passado, durante o Brasileiro. O Flamengo vinha embalado, com muitas vitórias seguidas no Brasileiro e na Libertadores, e acabou tropeçando no rival.
Muito bem. Felipe Cardoso pede pés no chão ao Fluminense após goleada no Brasileirão. Tricolor espantou crise com resultado positivo no Nilton Santos. Felipe Cardoso desencantou na vitória do Fluminense por 4 a 0 para cima do Coritiba na noite desta segunda-feira no Engenhão, pela 12ª rodada do Campeonato Brasileiro. O atacante, que chegou a não fazer mais parte dos planos do técnico Odair Helman, deu a volta por cima e agora se apresenta como alternativa para o ataque carioca. Quero agradecer a Deus pela oportunidade, ao professor Odair, que sempre confiou em mim. Passei por um momento difícil, mas Deus tem me honrado. Agradecer a todo o grupo que está me apoiando também. Foi um bom resultado, agora é seguir em frente com os pés no chão, afirmou Felipe Cardoso. O atacante, com passagens por Santos e Ceará, não fazia um gol com a camisa tricolor desde o dia 26 de janeiro, quando o Fluminense fez 5 a 1 no Bangu pelo Campeonato Carioca. Este foi o segundo gol de Felipe Cardoso pelo Fluminense. Ele voltou a ficar como opção após a saída de Ivanilson. Protesto. Apesar da goleada sobre Coritiba, um grupo de cerca de 20 torcedores estiveram em frente ao Engenhão, protestando contra a equipe do Fluminense. As críticas tiveram como alvo o presidente Mário Bittencourt e o técnico Odair Helman. O treinador, inclusive, aliviou um pouco da pressão sobre si após a eliminação na Copa do Brasil diante do Atlético Goianiense na semana passada. A tendência é que tenha um pouco mais de paz para o clássico contra o Botafogo no próximo domingo, novamente no Engenhão. Muito bem. Lembra. Flamengo. Marcelo Barreto diz que diretoria do Flamengo repete Vasco de Eurico Miranda. O jornalista diz que o rubro-negro quer ser o contra tudo e contra todos do futebol brasileiro. Apresentador do Redação Sport TV, Marcelo Barreto, opinou sobre... não sei se ainda continua no, apresentando o Globo Esportivo na Rádio Globo, mas enfim. Opinou sobre a briga jurídica envolvendo o Flamengo neste domingo, que quase culminou na não realização da partida do rubro-negro diante do Palmeiras. Para o jornalista, o posicionamento da diretoria do clube lembra algo já visto no Vasco da Gama. O Flamengo resolveu ser o novo contra tudo e contra todos do futebol brasileiro, talvez assumindo o lugar do Palmeiras e repetindo o feito de um grande rival, o Vasco da Gama, de Eurico Miranda, disse. Barreto concluiu o raciocínio, argumentando que a diretoria do Flamengo impõe suas vontades por ser time grande e faz uma comparação com a política. O fato é que essa diretoria... Já é super vencedora dentro de campo, resolveu brigar com o futebol brasileiro e mundial. Talvez uma adaptação ideológica de algo que está na moda na política, que é impor a maioria a todas as minorias, argumentou. A apresentadora do Sport TV critica a denúncia de STJD contra atleta que se manifestou contra Bolsonaro. Carlos Solberg foi enquadrado em dois artigos. O primeiro é sobre deixar de cumprir ou dificultar o cumprimento de regulamento geral ou especial de competição. A jogadora de vôlei de praia, Carlos Solberg, foi denunciada pelo STJD por ter gritado fora Bolsonaro ao vivo no Sport TV durante uma etapa do circuito mundial da categoria. A apresentadora da emissora, André Rizek, que é casado com a comentarista de política da Globo, Andréa Sadi, apresentadora da Globo News, né, usou a expressão inacreditável para adjetivar o STJD. Algum atleta foi denunciado por mostrar legítima simpatia ao presidente? Por que alguém seria punido por manifestar legítima antipatia? O inacreditável STJD precisa explicar isso, questionou. Segundo o Globo Esporte, Carol foi enquadrada em dois artigos. O primeiro é sobre deixar de cumprir ou dificultar o cumprimento de regulamento geral ou especial de competição. O segundo é sobre assumir qualquer conduta contrária à disciplina ou à ética desportiva, não tipificada pelas demais regras deste código, à atitude antidesportiva.
Pelos dois artigos, a atleta pode pagar multa entre R$100 e R$100.000 e pode ser suspensa de 15 a 180 dias. Botafogo. Botafogo apresenta novo uniforme para a temporada. Botafogo do Rio, tá, gente? Um modelo já está disponível para vendas e a estreia nesta quarta-feira contra o Bahia. O Botafogo apresentou nesta terça-feira à torcida um novo uniforme para a atual temporada e o primeiro semestre do ano que vem. Seguindo o modelo tradicional, mas com alguns detalhes a mais, a camisa causou boa impressão aos torcedores e já será utilizada pela equipe no jogo desta quarta-feira contra o Bahia. Em relação ao modelo anterior, há mudanças significativas. A manga, antes toda preta, agora tem as listras alvinegras e novos detalhes na parte inferior. Mas a principal mudança está na parte traseira. Ao invés de acompanhar, também acompanha as listras à frente. A parte de trás é predominantemente preta. O novo uniforme de goleiro, tudo cinza e com poucos detalhes, também foi lançado. Com grande suspense, antes do lançamento, o Glorioso apresentou o uniforme com um vídeo publicado nas redes sociais do clube com a participação de dois jogadores. Ou melhor, com a participação dos jogadores, quer dizer. Canu, Pedro Raul, Calu e Matheus Nascimento. Já Honda, Matheus Babi e Caio Alexandre aparecem em imagens vestindo a camisa. Os modelos estão disponíveis para venda nas versões masculina, feminina e infantil. Nas versões masculina, feminina e infantil. É. Então. Michael Schumacher é transferido para a mansão de quase R$200 milhões na Espanha. Heptacampeão da Fórmula 1 vai dar continuidade ao seu tratamento de reabilitação. Heptacampeão da Fórmula 1, o alemão Michael Schumacher, teria sido transferido para uma mansão de luxo em uma ilha em Majorca, na Espanha, para dar continuidade ao seu tratamento de reabilitação. Esposa do ex-piloto, Corina Schumacher, adquiriu a propriedade por R$196,8 milhões em 2017 e boatos apontavam uma possível mudança da família para a mansão em 2018. Schumacher sofreu acidente durante um passeio de esqui em Méribel, na França. Essa foi a sua última aparição em público. O alemão bateu a cabeça em uma rocha, teve sérias lesões cerebrais e desde então sua real condição de saúde é um dos segredos mais bem guardados do esporte. Elisabetta Gregorati, ex-esposa de Flávio Briatore, chefe de equipe da Benetton, quando Schumacher iniciou sua jornada de sucesso na Fórmula 1, deu a seguinte declaração. Michael não fala, ele se comunica com seus olhos. Apenas três pessoas podem visitá-lo, e eu sei quem são. Eles se mudaram para a Espanha, e sua esposa montou um hospital naquela casa. Perla ganha declaração adesivada em helicóptero, jantar e serenata do namorado. Cantor assumiu relacionamento com o produtor de eventos, Diogo Botino, 2 meses após anunciar o fim do casamento com o músico Cássio Castilhol. Perla ganhou uma super declaração do novo namorado, Diogo Botino. O produtor de eventos adesivou um recado de amor em um helicóptero, levou a cantora para jantar e ainda fez uma serenata para ela. Os momentos românticos foram compartilhados pelos pombinhos nas redes sociais. Olha o que ele apontou, gente. Posso contar para vocês como ele é um fofo? Escreveu a cantora ao mostrar o helicóptero, que tinha um adesivo com o nome dos dois e o desenho de um coração. Há 2 meses, Perla se separou do músico Cássio Castilhol, com quem tem 2 filhas. De acordo com fontes próximas ao casal, o fim do relacionamento dos dois teria sido motivado após Perla dar um golpe financeiro em Cássio de 100, ou melhor, de 10 mil reais, referente à sociedade que eles tinham juntos. Raquel Sherazade assina contrato com o portal após ser desligada do SBT. Jornalista que ficou sabendo na segunda-feira,
que não apresentaria mais o SBT Brasil, faz parte do time do Metrópolis. Raquel Sherazade ficou sabendo nesta segunda-feira, dia 28, através de um e-mail, que não apresentaria mais o SBT Brasil. Mas a jornalista não ficou nem 24 horas desempregada e logo assinou um contrato com uma nova empresa. A partir desta terça-feira, dia 29, ela integra o time do portal Metrópolis. Na nova casa, Sherazade apresentará um programa de entrevistas e debates nas plataformas digitais e garante que poderá opinar livremente, assim como fazia no início de seus anos no SBT. Com a novidade, a jornalista também experimentará um novo formato para conquistar a web. Por isso, a tradicional bancada do jornalismo da TV será deixada de lado. Antes de ter confirmado a saída do SBT, Sherazade teve nome relacionado a possíveis reforços do jornalismo da Band, da CNN Brasil e da Rádio Jovem Pan. Aliás, para quem não sabe, o site Metrópolis, que é do Luiz Estevam, tem uma rádio lá em Brasília, chamado Rádio Metrópolis. Tá? O Léo Dias trabalha no site Metrópolis. Revelações. Maiana Godoy conta que marido perdeu a virgindade aos 37 anos com ela. Dalcis Biscalquim, marido da apresentadora do Melhor Agora na Band, era padre e largou a patina para se casar com ela. A jornalista Maiana Godoy, que comanda o Melhor Agora na Band, terminou o programa de segunda-feira, dia 28, fazendo uma revelação íntima. Durante o quadro Be Night, ela compartilhou detalhes do relacionamento com Deus, com Dalcides do Carmo Biscalquim, que já foi padre. Meu marido era virgem e ficou virgem até os 37 anos, que foi quando a gente se casou. Dalcides largou a batina em 2004, quando conheceu Maiana por meio de um amigo em comum quando trabalhavam na TV Católica Canção Nova. Ele largou a batina para se casar comigo. A gente era muito amigo e, na verdade, a nossa relação era tão intensa, tão verdadeira e tão honesta, que o que menos teve foi sedução. Isso veio depois, até porque ele não se permitia mesmo, contou. Meu marido era virgem e ficou virgem até os 37 anos, que foi quando a gente se casou. E eu tinha 35 anos. Ai, meu Deus, ele vai me matar. Finalizou a apresentadora rindo. Roberto Cabrini se exalta após a entrevista e vídeo viraliza nas redes sociais. Jornalista que recentemente foi desligado do SBT participou de programa da Rádio Jovem Pan. Roberto Cabrini se alterou no programa Direto ao Ponto da Jovem Pan, que estreou na noite de segunda-feira. No final da atração, o jornalista pareceu ter ficado bravo ao falar com o apresentador Augusto Nunes. O vídeo viralizou no Twitter e Cabrini, que foi desligado recentemente do SBT, entrou nos assuntos mais comentados da rede social. O papo acalorado, quando os créditos do programa já estavam subindo e não foi possível ouvir o teor da conversa. Mesmo sem som, o gesto de Cabrini, que chega a se curvar na bancada e apontar o dedo para o apresentador, não passaram despercebidos e foram comentados. Vai vendo. Com a repercussão nas redes sociais, o jornalista decidiu se posicionar no Twitter ao responder um seguidor que o questionou. Rolou uma tensão entre você e o Augusto Nunes nos créditos finais? Cabrini respondeu, claro que não, papo normal entre colegas, o programa dele é excelente. A atração da Jovem Pan, que segue os moldes do Roda Viva da TV Cultura, fez uma sabatina com o vice-presidente da República, o general Hamilton Mourão. Deputado bolsonarista pede que a Polícia Federal investigue Felipe Neto e outros políticos. Pedido de investigação foi protocolado no dia 1 de junho, mas só agora os nomes de todos os citados por Medeiros foram revelados. O deputado José Medeiros, do Podemos de Mato Grosso, pediu que a Polícia Federal que investigue o youtuber Felipe Neto, a deputada Samia Bonfim, do PSOL de São Paulo, o deputado Glauber Braga, também do PSOL, só que do Rio, e o candidato a prefeito de São Paulo, Guilherme Boulos, também pelo PSOL de São Paulo.
A solicitação foi baseada na Lei de Segurança Nacional pela participação e apoio ao ato denominado Antifa, que aconteceu no dia 31 de maio deste ano. Antifa quer dizer antifascista, né? De acordo com o site Congresso em Foco, o pedido de investigação foi protocolado no dia 1º de junho, mas só agora os nomes de todos os citados por Medeiros foram revelados. Segundo o deputado, o ato que ocorreu na Avenida Paulista foi violento e os antifas iniciaram confrontos com os manifestantes pró-governo, agrediram cidadãos, depredaram patrimônio público, entraram em confronto com policiais e os agrediram, protagonizando cenas de barbárie na capital paulista. Além disso, José Medeiros cita que o evento teria sido exaltado e comemorado pelo youtuber Felipe Neto e pelo candidato Guilherme Boulos. Essa é a segunda vez que Medeiros solicita que Boulos seja investigado. Em abril, o deputado pediu que a Polícia Federal o investigasse o agora candidato à Prefeitura de São Paulo, o jornalista Ricardo Noblat e o deputado Túlio Gadelha, do PDT de Pernambuco. Procurado, o youtuber Felipe Neto informou através de sua assessoria que vem sendo alvo de uma criminosa campanha difamatória. Por esses motivos e por confiar nas instituições responsáveis, Felipe Neto recebe com absoluta tranquilidade a notícia de que o referido deputado, em tentativa de silenciamento e confundindo manifestações de livre pensamento e crítica com atos antidemocráticos próprios justamente do governo que ele apoia, solicitou à Procuradoria-Geral da República que o investigue por crimes que jamais praticou. Felipe Neto finaliza reiterando que sua assessoria jurídica está acompanhando o ocorrido, diz a nota enviada à imprensa. Boulos e Sâmia comentou a denúncia através do Twitter. Absurdo, trecho do pedido para investigar. Eu, arroba Felipe Neto, arroba Glauber, underline Braga, e arroba Sâmia Bonfim, B-O-M, de mamãe, F-I-M. De mamãe também, por sermos a favor de manifestações contra o fascismo. Um governo que persegue quem é contra o fascismo não tem outro nome, escreveu o candidato à Prefeitura de São Paulo. Não vamos parar de exercer nosso direito de participar de manifestações, de cumprir nossa obrigação de denunciar este fascista. Estamos juntos, comentou Sâmia sobre o caso. Glauber Braga ainda não se pronunciou sobre o assunto. Glauber Rocha deve estar se virando do túmulo. Provavelmente contra o governo Bolsonaro, né? Enfim. Glauber Braga, que foi cineasta, né? Micheque. Michele Bolsonaro quer censurar música do Detonautas. Primeira-dama quer tirar de todas as plataformas digitais música que satiriza depósitos que teriam sido feitos por próprios Queiroz a ela. A primeira-dama Michele Bolsonaro prestou queixa na última quinta-feira na Delegacia de Crimes Eletrônicos do Departamento Estadual de Investigações Criminais, DEIC, em São Paulo, contra uma música da banda Detonautas chamada Micheque, que satiriza e faz referência aos depósitos que teriam sido feitos por Fabrício Queiroz para a primeira-dama. Michele alega ser vítima de ofensa, injúria, calúnia, difamação e quer que a música seja retirada de todas as plataformas digitais. Na internet, o vocalista da banda, Tico Santa Cruz, questionou: Não se pode mais cantar uma música que faz um questionamento? Fafi Siqueira curte praia em clima de romance com a namorada. A artista de 65 anos namora Fernanda Lorenzoni, de 31, desde março. A atriz Fafi Siqueira, de 65 anos, começou a namorar em março deste ano, início da pandemia, e tem aproveitado este tempo para estreitar a relação com a atriz Fernanda Lorenzoni, de 31 anos. A namorada da artista postou algumas fotos com a parceira curtindo a praia da Mococa, em Caraguatatuba, litoral de São Paulo. O dia estava meio cinza, mas não para, gente. Abençoadas, colocou Fernanda na legenda da publicação. Ela também postou um vídeo em que a Fafi Siqueira aparece tocando e cantando Marília Mendonça, sertanejando.
O casal se conheceu nos bastidores do musical Forever Young, no qual Fafi Siqueira fazia parte do elenco, e Fernanda é assistente de direção. Mamavilha faz post misterioso e fãs apontam indireta para Xuxa, Angélica e Eliana. Loiras apareceram juntas na noite de domingo e movimentaram a internet. No domingo dia 27, Xuxa, Angélica e Eliana apareceram juntinhas em um clique compartilhado pela Rainha dos Baixinhos. Poucas horas depois, no entanto, Mamavilha, que também fez muito sucesso entre as crianças nos anos 90, surgiu fazendo uma reflexão bastante sugestiva. Quando o silêncio e a ausência são as respostas exatas, certeza que tu está colaborando literalmente para o meu bem. Eu, Mamavilha? Obrigada, mas Mamavilha mesmo é o Deus que se chama amor e justiça. Deus e o seu tempo para tudo. E a todos, principalmente, aos que me amam. Não se preocupem, eu estou ficando bem. E só para não perder o costume, amo, escreveu ela. Não adianta, na união das luas faltou a nossa morena. Não adianta querer apagar a nossa infância. Também foi uma maravilha. Não perdia um programa seu. Minha infância foi uma maravilha. Sempre amo a Mara de Paixão. Sem ela, não existem anos 90. Não existe anos 90, comentou o fã. Comentou um fã. Inclusive, né, eu, André Luiz Alves de Amorim, assistia muito o programa Show Maravilha na SBT. Né, eu ouvia muito o Show Maravilha, cara. Pô, os desenhos que passavam lá. Cara, a Mara era demais. No programa Show Maravilha. Ela falava o que pensava, continua sendo assim, né? Enfim. Na coluna de Fábio Oliveira, no Jornal Dia, Victor Sarro volta a passar mal. Precisei de morfina para acabar com a dor. O humorista foi diagnosticado com uma inflamação que afeta o estômago e o intestino delgado. O humorista Victor Sarro voltou a passar mal na madrugada desta terça-feira, dia 29, e precisou ser atendido de emergência em uma unidade de pronto atendimento em Bertioga, na Baixada Santista. Ele revelou que precisou usar morfina para acabar com a dor. É um mix de alívio e medo pelo que eu estou vivendo. Me sinto assustado, triste por estar passando por isso dessa forma, relatou Sarro. O apresentador das ações multiplataformas da Fazenda levou o primeiro susto na noite deste sábado, dia 26, enquanto gravava o programa de Rodrigo Faro. Victor Sarro passou mal e foi levado às pressas para o Hospital Santa Maria, de Suzano, em São Paulo. Logo depois, nas redes sociais, o humorista contou que teve uma gastroenterocolite, que é a inflamação que afeta o estômago e o intestino delgado, e achou que morreria. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, no Jornal Dia, fotos e vídeo. Gabi Martins viaja para Maceió com Gui Napolitano. De férias com o ex, nova temporada. Brinca Gabi Martins. Na noite da última segunda-feira, dia 28, Gabi Martins publicou em seu Instagram que estava indo para Maceió com Gui Napolitano. Os dois vão participar do futebol de sabão de Lucas Guimarães. A cantora postou stories com o rapaz e disse, de férias com o ex, nova temporada. Ela ainda brincou com o ex-BBB. Aguentar essa pessoa num voo. Moço, tem como alterar o voo ou despachar mais uma mala aqui? Ao fundo, um amigo fala. Quem vê, pensa, né? Pois é. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, Luciano Camargo, da dupla com Zezé de Camargo, assina com gravadora para lançar álbum gospel. O nome do projeto solo do irmão de Zezé de Camargo é A Ti Entrego e terá 16 faixas de louvores. Em nova fase da carreira, investindo no gospel, Luciano Camargo assinou contrato solo com a Sony Music. A gravadora é a mesma onde a dupla Zezé de Camargo e Luciano trabalhou por 26 anos.
Hoje, os irmãos trabalham de forma independente há quase 3 anos. O trabalho solo de Luciano com a Sony Music tem tudo para ser muito bem sucedido. Afinal, foi com essa gravadora que a dupla sertaneja vendeu 40 milhões de cópias. Arrematou vários prêmios ao longo da carreira, entre eles o Grammy. Além, é claro, de ter lançado 5 DVDs, 26 CDs e mais 2 álbuns em espanhol. Procurada, a assessoria de Luciano Camargo confirmou o contrato com a nova gravadora e ainda divulgou detalhes do novo álbum gospel do cantor a pedido da coluna. A Tia Entrego conta com 16 faixas dedicadas à música gospel, sendo uma delas um feat com uma cantora gospel de renome, cujo nome ainda não foi definido. São elas: Reina, Ô Glória, Eu Sou Teu, Tempo, Te Necessito, versões em espanhol e português. Em espanhol seria Te Necessito. Perdão, Ele é Jesus, Seu Templo Sou Eu, Águas Tranquilas, Tu Sabes, Senhor, Olhos Não Viram, Exaltado, Eu Me Rendo, Obra de Amor e Templo. O álbum será traduzido em EPs, com músicas que vão ganhar as plataformas em divisões semanais. Todo o desenvolvimento digital e gerenciamento da carreira gospel traz a marca da Inova, de João Mendes Miranda e Bruno Vaz. O lançamento da primeira faixa, intitulada Tempo, uma composição de Anderson Freire, Raquel e... ou melhor, Anderson Freire, André e Raquel Freire, acontecerá em todas as plataformas digitais. Está marcado para o dia 16 de outubro, data em que Luciano comemora seu aniversário de 17 anos de casamento com Flávia Fonseca, mãe de suas caçulas Helena e Isabela. Viviane Araújo mostra antes e depois após um mês de detox. A atriz compartilhou as mudanças do corpo em seu perfil no Instagram. Viviane Araújo mostrou seu antes e depois em seu perfil no Instagram, nesta segunda-feira, após fazer um detox de um mês. A atriz de 45 anos posou de biquíni nas duas fotos e comparou as mudanças no corpo. Ela ainda afirmou que secou o que precisava. Boa noite, que felicidade, meus amores. Finalizei o desafio e olha o resultado. O desafio é realmente surreal. Em um mês consegui secar o que precisava. Muito feliz com meu corpício. Vamos com tudo, continuar no foco, escreveu ela. A rainha da bateria do Salgueiro, no Rio, e da Mancha Verde, em São Paulo, já tinha explicado nas redes sociais que durante a quarentena, por conta do coronavírus, havia engordado. Nessa quarentena não teve jeito. Comi com vontade. E o resultado foi esse. Ganhei aqueles quilinhos que a gente não quer, explicou antes da decisão de emagrecer. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, no jornal O Dia, Bianca Andrade, a Boca Rosa, compartilha a primeira foto com o novo namorado, o Fred, dos Desimpedidos. Ex-BBB assumiu recentemente o namoro com o influenciador Fred. Bianca Andrade compartilhou com os fãs a primeira foto ao lado do novo namorado, o influenciador Fred. Na legenda da imagem, a ex-BBB chamou o relacionamento de união sinistra. O rapaz, por sua vez, deixou um comentário na publicação da Amada, se declarando para ela: Te amo e amo muito nós, escreveu Fred. Bianca e Fred assumiram um romance publicamente após passarem juntos o feriadão de 7 de setembro. Os dois já haviam tido um fé no passado, mas somente agora engataram o namoro. Que isso, fera! Ainda na coluna de Fábio Oliveira, no jornal O Dia, Tino Júnior ganha medalha Amizade da Polícia Civil do Rio. A apresentadora do Balanço Geral ficou feliz com a homenagem feita pelos policiais. Apresentador do Balanço Geral da Record, Tino Júnior, ficou surpreso ao ser informado nesta terça-feira, 29, que o seu nome estava na lista dos homenageados pela Polícia Civil do Rio com a medalha Amizade. A honraria é um tipo de reconhecimento da instituição policial. Fiquei muito feliz com a notícia. Acho que com um bom relacionamento que eu tento manter com a Polícia Militar e também com a Polícia Civil, a gente consegue pedir investigações, receber as pessoas e algumas vezes reparar injustiças com os mais desfavorecidos. Infelizmente, vivemos em um país
que existe a lei do pobre e a lei do rico. Quem é pobre vai, preciso, e precisa provar que é inocente. Para o rico é diferente. O rico é inocente até que prove o contrário. Eu fiquei feliz porque me sinto bem em poder ajudar as pessoas. Contou Tino à coluna. Aliás, o Tino Júnior apresenta o balanço geral do Rio de Janeiro das 10 para o meio-dia até as 3h15 da tarde na Record TV do Rio de Janeiro. Aliás, você pode assistir a Record TV do Rio no Play Plus. Na coluna de Fábio Oliveira, de O Dia, vocalista do Roupa Nova volta a ser internado. Paulo César Santos, o Paulinho do Roupa Nova, passou por um transplante de medula óssea no dia 10 de setembro. Vocalista e percussionista do grupo Roupa Nova, Paulo César Santos, o Paulinho, voltou a ser hospitalizado no último fim de semana. O cantor havia recebido alta na sexta-feira, dia 25, de uma unidade de saúde particular de Niterói, depois de passar por um transplante de medula óssea quando são usadas as células-tronco do próprio paciente no último dia 10 de setembro. A coluna soube que Paulinho voltou no dia seguinte da liberação médica, após passar mal em casa. Os médicos decidiram por uma nova internação apenas para observar melhor a recuperação do paciente. Procurada, a assessoria do grupo diz que não fala sobre a vida pessoal de seus integrantes. Alcione dá entrada no Hospital Sírio-Libanês. Cantora se internou na unidade para passar por exames. Esta coluna descobriu que Alcione, a coluna da Fábio Oliveira, Jornal Dia, né? Descobriu que Alcione deu entrada no Hospital Sírio-Libanês neste fim de semana. A cantora se internou para realizar uma bateria de exames de rotina. Segundo a assessoria da artista, desde que se submeteu aos procedimentos de cateterismo e angioplastia em 2018, a cantora faz anualmente estes exames, seguindo recomendações médicas. Alcione deixou a unidade nesta segunda-feira, dia 28. Em julho de 2018, Alcione foi internado no Hospital Sírio-Libanês em São Paulo, com quadro de angina instável, cujos sintomas são dor ou desconforto no peito, em que, na maioria dos casos, são causados devido à obstrução ou espasmos das artérias coronárias. Na ocasião, ela ficou quase uma semana internada. Aliás, força, Marrom! Sou doce, rosa polida, fiel como um cão, sou capaz de te dar minha vida. Força, Alcione, a gente tá torcendo por você. Os restos mortais de uma fada foram encontrados na Inglaterra? Começou a circular nas redes sociais, principalmente no Facebook, uma série de fotos dos supostos restos mortais de uma fada. Sim, uma fada. Que teriam sido encontrados numa antiga estrada romana em Derbyshire, na Inglaterra. Somente uma única publicação de uma determinada página já obteve mais de 4,8 mil compartilhamentos desde o dia 22 de setembro de 2020. Acreditamos que todos aqueles que acompanham e farsa saibam que fadas não existem, tá? Mas ainda assim, este é um tema extremamente popular. E por mais estranho que possa parecer, há muita gente que lucra propagando a crença nessas criaturinhas mágicas. Enfim, de qualquer forma, estaremos diante do corpo de algum animal. Ou será que tudo isso foi inventado? Descubra agora no E Farsas dentro do meu WhatsApp. É verdadeiro ou falso? É falso. Na verdade, estamos diante de uma farsa muito antiga. Esta narrativa, assim como as fotos, começaram a ser propagadas no início de 2007 por um cidadão chamado Dan Baines, morador do condado de Derbyshire, na Inglaterra. Contudo, tudo não passou de uma pegadinha de 1º de abril. Foi o próprio Dan que espalhou essa notícia e criou tal esqueleto mumificado de fada. Vale ressaltar que neste ponto,
que Dan trabalhava criando truques para mágicos. A BBC esclareceu o caso. A BBC, justamente no dia 1 de abril de 2007, esclareceu este caso ao publicar um curto artigo sobre o ocorrido. E olhem só o que o Dan disse naquela época. Embora eu tenha dito que seja uma farsa, as pessoas ainda acreditam que é real. Recebi todos os tipos de comentários, incluindo pessoas que disseram ter visto exatamente as mesmas coisas. Uma pessoa que me disse para devolver os restos mortais ao local do túmulo o mais rápido possível ou enfrentar as consequências. Pois é, mais de 13 anos se passaram. A situação não mudou. Sinceramente, muito dificilmente mudará. Dois antigos textos sobre o assunto. Em agosto de 2016, eu já havia desmentido rapidamente esse caso num texto em que escrevi para um outro blog. Já em julho de 2008, o Gilmar Lopes havia escrito um texto sobre esse mesmo caso. Quer dizer, o autor, né, do artigo do site. O autor do artigo do site E Farsas, né? Portanto, não é apenas uma questão de desmentir, mas das pessoas entenderem de uma vez por todas que fadas não existem. De qualquer forma, estaremos aqui, esperando a próxima vez e o circular nas redes sociais, assim como fazemos há 18 anos. Conclusão? É falso. Na verdade, estamos diante de uma farsa muito antiga. Essa narrativa, assim como as fotos, começaram a ser propagadas no fim de março de 2007 por um cidadão chamado Dan Baines, morador do condado de Derbyshire, na Inglaterra. Contudo, tudo não passou de uma pegadinha de 1º de abril. Foi o próprio Dan que espalhou essa notícia e criou o tal esqueleto mumificado de fada. Vídeo mostra o primeiro dinossauro clonado pelos chineses. Nos últimos dias, um determinado vídeo mostrando o que seria o primeiro dinossauro clonado pelos chineses viralizou nas redes sociais. Inúmeros perfis no Twitter, que exploram indiscriminadamente conteúdo produzido por terceiros, vêm disseminando o vídeo com legendas nos mais diversos idiomas. Entretanto, será que estamos diante do primeiro dinossauro clonado por chineses? Descubra agora no E Farsas dentro do WhatsApp. É verdadeiro ou falso? É fora de contexto. Na verdade, estamos diante de um animatrônico, embora algumas pessoas aleguem que é o braço direito do homem que controla os movimentos do dinossauro, que faz parte de uma atração chamada Jurassic World, The Movie Exhibition, que está localizada em Chengdu, na China. Essa atração foi oficialmente aberta ao público em meados de julho de 2020. Conforme o próprio nome diz, trata-se de uma atração imersiva destinada aos fãs da franquia Jurassic Park, um dos filmes mais icônicos da história do cinema. Aliás, aqui no Brasil foi chamado de Parque dos Dinossauros. A receita da desinformação. 5 ingredientes foram os principais responsáveis por tornar um vídeo destinado à divulgação dessa atração em uma peça de desinformação. A massiva e indiscriminada utilização de conteúdo de terceiros sem nenhum crédito com o intuito de ganhar curtidas e seguidores, em última instância, dinheiro ao adicionar peças publicitárias em tweets subsequentes ao que viralizou. A ausência de legendas que contextualizassem corretamente o vídeo. A utilização do Twitter como fonte primária de informação. A crença irrestrita de muitas pessoas em tudo que circula nas redes sociais. Uma parte importante do vídeo original foi cortada, intencionalmente ou não, e isso dificultou sua correta contextualização. A combinação desses 5 ingredientes é invariavelmente a receita perfeita para a desinformação e responsável por inúmeros casos que nos deparamos todos os dias. Aliás, a combinação de pelo menos 2 desses ingredientes já seria potencialmente desinformativa. E como tudo isso começou? O vídeo foi em grande parte impulsionado no Twitter através do perfil Jurassic Outpost, onde já obteve mais de 4,3 milhões de visualizações. Embora uma parte importante do vídeo original tenha sido cortada ou ocultada, foi deixado claro que se tratava de uma novidade presente na atração Jurassic World, The Movie Exhibition. Portanto, uma rápida pesquisa em mecanismos de busca
seria mais que suficiente para solucionar o caso. Posteriormente, um perfil japonês no Twitter divulgou esse mesmo vídeo, deixando claro que não se tratava de um animal verdadeiro, mas tão somente de uma atração. Já outros perfis divulgaram uma versão mais completa, onde aparecia uma faixa escrito Jurassic World The Movie Exhibition, mas ainda assim não se importaram em dizer o contexto do vídeo, deixando o seguidor à mercê de sua própria interpretação. Embora em todas as versões fosse possível notar o logo de Jurassic Park na camisa de uma pessoa que aparece ao fundo, esse corte acabou favorecendo a descontextualização do vídeo. Conclusão? É fora de contexto. Na verdade, estamos diante de um animatrônico que faz parte de uma atração chamada Jurassic World The Movie Exhibition, localizada em Chengdu, na China. Essa atração foi oficialmente aberta ao público em meados de julho de 2020, sendo basicamente destinada aos fãs da franquia Jurassic Park, um dos filmes mais icônicos da história do cinema. É verdade que nenhum político morreu de Covid-19, nem aqui e nem na China? Texto compartilhado nas redes sociais afirma que o novo coronavírus não mata políticos nem aqui e nem na China. Será verdade? A constatação ganhou força em compartilhamentos nas redes sociais e também em grupos de WhatsApp na segunda quinzena de setembro de 2020, mas já circula desde o final de abril do mesmo ano. De acordo com o texto, é muito suspeito o fato de que nenhum político brasileiro tenha morrido de ou com a Covid-19 e tampouco que o vírus tenha feito vítimas fatais entre os políticos chineses. Será que isso é verdade mesmo? Esse vírus é muito estranho, ainda não matou nenhum político nem aqui e nem na China. É verdade ou é mentira? O texto que se espalhou pelas redes sociais levanta uma série de questões quanto à existência do vírus e que, caso ele exista mesmo, seria uma doença controlada, que ela pode ser direcionada para esse ou para aquele sujeito. A verdade é que o vírus causador da Covid-19 não é seletivo. Ele não sabe a diferença entre um político ou não. Essa lista mostra o nome e a profissão de algumas pessoas públicas que morreram em 2020 vítimas do novo coronavírus. Entre elas estão ilustradores, políticos, músicos, esportistas, advogados. Ou seja, a doença não poupa nenhuma classe social, etnia ou gênero. Todo mundo está vulnerável. De acordo com os dados da Organização Pan-Americana de Saúde, até o dia 22 de setembro de 2020, haviam sido registrados 31.174.626 casos de coronavírus no mundo todo. Dos infectados, 962.613 morreram, e, dentre eles, vários políticos. No Brasil, o primeiro político morto pela Covid-19 foi o prefeito de São José do Divino, Antônio Nonato Lima Gomes, aos 57 anos de idade. A morte ocorreu logo no começo da pandemia, em março de 2020. Logo em seguida, no começo de abril de 2020, o vereador e presidente da Câmara de São Lourenço da Mata, em Pernambuco, Cícero Pinheiro, também morreu em decorrência da doença. Abaixo, uma lista de alguns políticos que foram vítimas fatais do novo coronavírus. José Francisco Marques Neto, ex-prefeito de Brasilândia, em abril de 2020. Gerson Pérez, ex-vice-governador do Pará, em abril de 2020. Asdrúbal Bentes, ex-deputado federal e ex-presidente do Paysandu, que é o clube de Belém, que é um clube de Belém Pará, né? Em abril de 2020. Miquéias Fernandes, ex-vereador em Manaus, capital do Amazonas, em abril de 2020. Vicente André Gomes, ex-deputado federal, em maio de 2020. Wilson Braga, ex-governador da Paraíba, em maio de 2020. Gil Viana, deputado estadual, em maio de 2020. Dinaldo Vanderlei, ex-prefeito de Patos, na Paraíba, em maio de 2020. E Dona Dida, ex-prefeita de Itabaiana, Sergipe, em julho de 2020. E em outros países? Na China, 3 políticos morreram por causa da doença logo no começo da epidemia no país. Em janeiro, o chefe da Comissão de Assuntos Étnicos e Religiosos de Wuhan, Wang Xianlian, morreu
de Covid-19. Além dele, o ex-prefeito de Huangshi, Yan Xiaobo, e o ex-diretor-geral adjunto do Departamento de Assuntos Civis da província de Hubei, Wen Zhenxian, morreram poucos dias depois. Em outros países, políticos também foram vítimas da doença, como Valério Moro, ex-prefeito de Valério Moro, ex-prefeito de Brignano, na Itália, Joaquim Iombe Opango, ou Joaquim Iombe Opango, ex-presidente da República do Congo, e Fatemé Rahbar, deputada iraniana. Conclusão? É errado insinuar que o novo coronavírus não matou nenhum político. Na verdade, vários políticos morreram em decorrência da Covid-19 no mundo todo. Só para lembrar, o destaque bizarro é baseado na coluna de Fernando Noeira, do jornal Extra, chamada Page Not Found, cujo slogan é inusitado, curioso, bizarro. E o destaque bizarro de hoje é: mulher desaparecida por 2 anos é achada viva boiando no mar. Uma mulher desaparecida por 2 anos foi achada boiando a cerca de 2,5 km de uma praia em Puerto Colombia, na Colômbia, por um pesquisador no último sábado, dia 26 de setembro. Angélica Gaitán, de 46 anos, estava com hipotermia e bastante debilitada quando foi resgatada por Rolando Bisbal. A mulher havia perdido contato com a família havia 2 anos. De acordo com a imprensa local, Angélica estava no mar havia 8 horas. A colombiana chegou a um hospital da cidade em estado de choque. O paradeiro dela e o que fez nos 2 anos de desaparecida estão sendo investigados pela polícia. A rádio RCN informou que a Angélica se jogou ao mar para escapar dos abusos físicos e psicológicos que ela sofria do ex-marido, com quem ficou por 20 anos. O relacionamento não tinha o apoio da família dela, que vive em Bogotá, a capital do país. Na verdade, a capital se chama Santa Fé de Bogotá. Os maus tratos começaram na minha primeira gravidez. Ele já viu lentamente comigo. Não, vou falar que nem dublador. Os maus tratos começaram na minha primeira gravidez. Ele agia violentamente comigo. A violência continuou na segunda gravidez, mas não podia sair de casa porque as meninas eram pequenas. Eu denunciava. Ele era preso, mas voltava para casa 24 horas depois e se repetiam as agressões, comentou Angélica à rádio. A família veio de Bogotá para dar apoio a Angélica, que estava vivendo com as filhas em um abrigo em Barranquilla para fugir do ex. Eu renasci, disse ela. E a última do jornal André Morim, jornal cheio de notícias até o fim, a fuga do manicômio. 2 loucos querem fugir do manicômio. Ah, vai ser fácil, diz o primeiro. Você vai olhar o muro. Se for alto, fazemos um buraco e passamos por baixo. Se for baixo, passamos por cima, entendeu? Ah, entendi, diz o segundo. Estou indo. Pouco tempo depois, o segundo louco volta. Não podemos fugir. O manicômio não tem muro. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Morim, edição de quarta-feira, dia 30 de setembro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de quinta-feira, dia 1º de outubro de 2020, se Deus quiser e os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas.
A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, Abba Pai, nós não somos os criadores do universo. Mas com certeza, ó, somos filhos do grande Criador. Fui!